café. Santificado. Madalena celebrando uma missa aqui. A intenção é boa, mas eu não consigo confiar nela, nem no Natal. Aí tem coisa. Maria, o Salvador, dá sempre a botoa, mamã. Essa missa é 4 horas também, a missa do Galo, é? Não, só 2 horas, tá faltando. A gente só um tá pouquinho. Com fome, não, chama a Madalena pra ver. Não, mas já rezei, né? 4 horas. Eu sei. Acaba já. Coisa de Madalena. Reze mais um pouquinho, vá. Bolinho. Vai ficar deitado embaixo da mesa das comidas, bolinho. É Natal, bolinho. Oh, meu Deus. Feliz. Vamos lá, meu filho, vem cá. Noite feliz. Vamos lá, subindo aí, meu filho. Ó, Senhor. Desafinados todos. Pobrezinho nasceu em Belém. Tira a touca, tá? Exalava Jesus, nosso bem. Dorme em paz. Jesus, tá fora do tom, fora do tom. Noite feliz. Tira a touca que é Natal. Soltai-vos o cabelo, tá ridículo essa touca também. Se arrumai-vos, a calcinha tá mostrando. E Jesus Salvador. Gente, vamos começar a festa. Vamos comer, mulher. Vamos começar, minha filha, comece essa banda aí antes que invente outra coisa. Bora, até Jesus quer curtir um pouquinho. Vamos embora. Começar o Natal na vila, hein? Durante, vá atrás da comida do povo que não trouxe ainda. Vai ligeiro. Vá, oi, mulher. Quem? Pepa ainda não trouxe, não tá sentindo falta do pratinho dela. Eita, eu quero esse pratinho agora. Bora. Vamos, filho, tira a touca, tá toda maquiada, tá ridícula, tá... Toma, vamos, vamos embora, começar o Natal, mulher. Que é isso, mulher? Tá parecendo Bozo. E a menina? Vai fazer o quê? E a não tem nenhum tradutor aqui, em nome do Senhor. Mãe, cadê os peru?